O governador José Ivo Sartori prestigiou nesta segunda-feira a abertura de um simpósio internacional que trata da influência da reforma protestante de Martinho Lutero na América Latina. O evento é organizado pelo Centro de Estudos Europeus e Alemães, sediado no Rio Grande do Sul, e segue até quinta-feira no auditório da PUC-RS em Porto Alegre. O Centro de Estudos Europeus e Alemães tem essa característica, né? Ele procura ser um catalisador de todos os eventos que tem a ver com a Alemanha, e esse especialmente acho que representa essa possibilidade de inovação, de atualidade da história e da cultura alemã, e por isso é um prazer estar participando desse importante evento aqui na PUC. Ao saudar os luteranos pelos 500 anos da reforma protestante, Sartori definiu o movimento como um marco de transição na história. Os luteranos são com certeza uma afirmação de conduta, de proposta, de convicção e de não colocar, às vezes, no aspecto religioso, a questão comercial como a mais avançada de todas. Não deve ser esta. Deve ser o princípio, vamos dizer, da construção de uma humanidade mais solidária e mais presente em todas as atividades, não apenas por interesses momentâneos e ocasionais. O governador ainda destacou os resultados conquistados pelo Estado na última missão governamental à Alemanha, como o anúncio de R$ 300 milhões em investimentos pela Steel, a oferta de mais de 1.000 vagas de emprego pela SAP, além de melhorias que serão realizadas pela Fraport no aeroporto Salgado Filho, em Porto Alegre.